Olha, nós estamos muito confiantes nesse novo empreendimento, até porque a região de Concórdia, que compreende uma série de municípios, é uma região com transporte rodoviário muito, muito pujante. Aqui em Concórdia está localizada grandes empresas de transporte que atuam não só aqui em Concórdia, mas como no Brasil inteiro. Isso aí traz, com certeza, um nível de negócios maior. Hoje, no mercado do Brasil, no mercado de Concórdia, do Alto Uruguai Catarinense, a marca Iveco é que está surpreendendo os transportadores. Tenha certeza, na noite de hoje estamos entregando mais de 20 caminhões da nossa marca, da marca Iveco, e o nosso lema é dar todo o atendimento especial ao nosso cliente, que é o motivo. Eu sempre, nesses mais de 24 anos que eu tenho de vida profissional, dedicado ao transporte, eu sempre digo, o cliente é aquilo que nós temos de mais especial.